Aí eu senti alguma coisa me chamando. De alguma forma, eu fui pra outro tempo, em Hawkins, 30 anos atrás. Só que eu não estava presente lá. E foi ali que eu entendi. Eu estava presa dentro da mente do Henry. Fiquei tão desorientada que acabei voltando pro meu ponto de partida. E foi lá que eu ouvi ela. Se você segue essa música, o que acontece? Ela ia me guiar pra fora daqui. E eu tava tão perto.